Vamos ver se vai gravar agora. Seguinte, queria compartilhar com vocês aí escapamento Roncar alumínio. Antigamente eu tinha uma Titan, comprei esse escapamento aí, achei top de linha. E agora não mais, não menos, vamos de Roncar de novo. Rapaz, esse escapamento é muito top. É muito redondinho esse escapamento, macio. Nossa, dá uma força já pra moto, velho. Bem que eu imaginei. Queria agradecer o Rogerião que fez o trampo aí pra mim. Salve, salve, tiozão. Muito obrigado pela força aí novamente. Sem palavras. E assim, ele fica grave agora porque ele tá novinho. Nossa, quase que você me fecha, hein, velho. O cara deu seta em cima, mano. E aí a lã interna vai queimando. E aí ele fica estraladão, aí fica louco, mano. Mas a princípio eu já curti até. Vai, fi. Sente a pressão. O que nós vamos fazer depois? Vamos dar uma regulada no carburador e pôr pra descer, né? Vamos ver quanto vai dar isso aqui. Olha o cachorro. É, a motinha ligeira, fi. Camarada não ficar esperto aqui, já viu. Muito louco. Saindo uma fumacinha aí, mas é normal. Nada demais. E trânsito. Então é isso aí, galera. Tamo junto aí. Valeu, Rogerião. Rapaz do céu, o trem é louco. Então fica assim. Dá um gatinho aqui de leve. Onde eu tenho que ir? Acho que tá fechado, hein? Que bosta. Setinha aí, ó. Tá piscando a seta. Aí ninguém sabe pra onde vai virar, né? Cê é louco, filho. Pensa num trem nervoso, essa moto aqui, isso é louco. Ah, tá fechado. Moiou, velho, ainda não. Vamos almoçar que nós ganhamos mais. Que merda, esqueci, velho. Final de ano também, né? Já vou desejar aí feliz ano novo pra todo mundo que segue aí, que curte. Um rolê, né? Lá aquelas coisas, mas nós faz. Vai valer a pena, né não? Então é isso aí, rapaziada. Fechar a câmera aqui, vou
Que aqui é tudo parado, tudo chato. Até mais.